Oi, gente, tudo bem? Bom, hoje eu vou fazer um desenho aqui e vocês vão me acompanhar. Eu vou usar aquela minha maleta e o meu caderno de artes. Eu vou fazer um desenho bem bonito, eu vou fazer de uma floresta assim, mas nenhuma pessoa, tá bom? Ou melhor, vou fazer pessoa assim, tá bom? E eu vou mostrar um desenho que minha amiga fez pra mim. E ficou muito bonito. Então eu quero muito mostrar pra vocês. Minha melhor amiga fez pra mim e agora eu vou mostrar. Esperem só um pouquinho, tá? Pessoal, eu não estou achando. Eu não tô achando o desenho que a minha melhor amiga fez pra mim. Mas assim que eu achar, eu pego pra vocês verem, tá bom? Eu já vou pegar minhas coisas pra fazer meu desenho. Só esperem 1,5 minutos mais ou menos, tá bom? Muito obrigada. Gente, agora eu vou fazer meu desenho, tá bom? Eu já vou e volto, tá bom? Porque vai ser uma floresta, assim, bem bonitinha, tá bom? Vou fazer no meu caderno, já tenho aqui minhas coisas, tá bom? Um beijo! Pronto, gente, já voltei. Agora eu vou mostrar pra vocês como ficou o meu desenho. O meu desenho é esse daqui, ó. Ai, coisa. Tinha gravado errado, desculpa, gente. Não sei se dá pra ver muito bem. Ó. Ó, aqui tá escrito Ana Clara Moreira, que é essa menininha aqui. Ela tá com o cabelo voando porque tá muito vento. Aqui é uma macieira, que aqui tá escrito macieira, aqui em cima. Aqui é um sol e aqui é uma nuvem, que não dá pra ver muito bem, né? Ó, vou chegar mais perto da menininha pra vocês poderem ver. Menininha é essa, a árvore é essa, as duas coisas juntas, né? Vira esse. Aqui é o sol e aqui é a nuvem, entendeu? Aí aqui é o desenho inteiro. Ficou bonito, gente? Se vocês gostaram, então vocês se inscrevam no meu canal. Aí vocês vão ter muitas ideias para fazer, tipo de decoração, assim, muitas coisas, tá bom? Porque no canal Aventuras de Isa, tudo passa por aqui, tá bom, gente? Beijo!